Oi, gente! Então, gente, a gente fez ainda há pouco, né? No último vídeo, nós falamos sobre a escuta cardíaca, mas agora é a Vera, né? A gente tem que fazer exercício, porque quem sabe faz ao vivo. Então, nós tivemos muitas dúvidas sobre isso, super normal, tá, gente? Muita gente boa não sabe ao escutar ou tem dificuldade de ao escuta, principalmente quando não é aquela decoreba, né? Então, vamos lá, gente. Eu trouxe 3 exercícios. O primeiro, que é um ritmo cardíaco regular de um paciente. Então, todos os dias a gente encontra nos prontuários, como vocês podem ver, paciente ritmo cardíaco regular em 2 tempos. O que isso quer dizer? Significa, gente, que ele tem, quando você ausculta, o que você está auscultando dele? Tum-tá, tum-tá, tum-tá. Ritmo cardíaco regular em 2 tempos. Válvula tricúspide mitral fecham juntas, tum. Válvula aórtica e pulmonar fecham juntas, tá? Por isso, tum-tá, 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 ritmo cardíaco, 2 tempos. Fechamos? Então, não há problema nisso. Vamos para o próximo? A gente tem, então, agora uma ausculta cardíaca. Presta atenção nesse som. Tum-tá-tá, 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 tum-tá-tá. 3 tempos. Então, isso pode acontecer? Sim. A gente tem que ficar muito atento. E o que acontece com isso? A gente tem válvula tricúspide mitral. Presta atenção nesse barulho. Tum! Fechando juntas. Presta atenção na aórtica e pulmonar. Tá-tá. Estão fechando juntas ou separadas? Separadas. Então, tum-tá-tá, tum-tá-tá, tum-tá-tá. Ritmo cardíaco em 3 tempos. Válvula tricúspide mitral fecham juntas. Válvula aórtica e pulmonar separadas. Ainda tem ritmo cardíaco em 3 tempos de outra forma. Preste atenção de novo nesse barulho. Tum, tum, tá. Tum, tum, tá. Tum, tum, tá. Tum, tum, tá. Ritmo cardíaco também em 3 tempos. Só que agora não é mais a aórtica e pulmonar que estão fechando separadas. Agora quem está fechando separadas são quem? Tricúspide mitral. Tum, tum, tá. Tum, tum, tá. Ritmo cardíaco também em 3 tempos. Pra gente terminar, vamos ao próximo vídeo, que é o quê? Ao próximo slide, que é o quê, gente? A respeito de 4 tempos. 4 tempos também é chamado ritmo galope. Vamos escutar? Como é que seria esse barulho? Tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá. 4 tempos. Então, a gente tem tricúspide mitral fechando separadas, tum-tum, e a aórtica pulmonar fechando separadas, tá-tá, tum-tum, tá-tá, tum-tum, tá-tá, tum-tum, tá-tá, tum-tum, tá-tá. Por isso o nome ritmo galope. Muito comum, presta atenção, você que é de emergência, você que é de terapia intensiva, você que tá com um doente grave, muito comum no paciente grave. Pacientes graves têm ritmo cardíaco não em 2 tempos e muito menos regular. Pacientes graves têm 3 tempos ou 4 tempos. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, vocês vão lá no canal, se inscrevam e também ativem o sininho e também compartilhem com os amigos e dêem um like no vídeo. Tchau, tchau!